combinado, exercício de perna, um combinado de novo. Então foram 4 partes de 30 segundos, também estação 30, tá bom? Quem quiser o meu contato, no Facebook você me acha. Kenia Vânia. E tem o meu canal no YouTube também, tá certo? Ultimamente eu ando adicionando bastante colegas do Brasil inteiro. Eu aceito todo mundo. Pode entrar lá, porque eu aceito e a gente pode trocar umas ideias de vez em quando. Se vocês quiserem me acompanhar aqui, a Boletec está de braços abertos, a Boletec está de portas abertas para vocês, tá bom? Não se esqueçam que amanhã é o Aqua Break. A gente vai usar o jantar e a gente vai usar as esquerdas, tá bom? Obrigada. Olá, gente. Boa tarde. Agora sobrou alguma coisa para quem está atrasado? Não? Pelo amor de Deus. Bom, gente, é o seguinte, vocês estão vendo aí o protótipo que está vendo um pouco tratamento bem forte na São Luís, que está falando de Alvinte. A minha proposta também agora é Alvinte, e amanhã a gente vai ter um convite. Não é legal que vocês.